Olá, tudo bem pessoal? Lembram de mim? Sou assistente computador. Estava com vocês no primeiro ano do ensino médio, em 2014. Quando ainda não existia essa evolução. As apresentações eram feitas em DVD, vídeo. Agora o tempo mudou. Hoje voltei, e estou atualizado em 2016. Isso é um simulador de sistema criado por Albert. Em janeiro de 2016, no PowerPoint, criado inclusivamente para suas apresentações e acesso fácil, sem complicações. Vamos ao tema hoje: será a apresentação sobre biotecnologia, ética e ciências, bioética e direitos humanos de filosofia. Quero agradecer ao professor Roberto Fernando, membros que estão na equipe: Milena Aragão, Beatriz Ribeiro, Raquel Cerqueira, Maria Clara, Letícia Pereira, Albert Vinícius Maia, Sinara Barros. Esse ano a apresentação. Será diferente, vocês vão gostar. OK. O vídeo terá legendas. Vejam, é importante. Vamos começar. Boa sorte para vocês. Passando o vídeo de apresentação. A biotecnologia não está limitada a aplicações apenas na área da saúde. Embora não seja normalmente considerada como biotecnologia, a agricultura claramente se encaixa na definição ampla de usar um sistema biotecnológico para fazer produtos, de tal forma que o cultivo de plantas pode ser visto como o primeiro empreendimento de biotecnologia. As teorias têm considerado que a agricultura tornou-se a forma dominante de produção de alimentos desde a Revolução Neopolítica. Agora é sua vez. Beatriz Ribeiro. A biotecnologia promove impactos em diversos setores industriais por meio de técnicas inovadoras e pela revolução no tratamento de doenças, no uso de novos medicamentos para a aplicação em humanos e animais, na Multiplicação e reprodução de espécies vegetais e animais no desenvolvimento e mel melhoria de alimentos promove o desenvolvimento sustentável na recuperação e tratamento de resíduos químicos, dentre outras áreas que possam ser exploradas. Agora é sua vez. Raquel Sequeira. No entanto, a biotecnologia tem gerado polêmicas. Os interesses ambientais, políticos e econômicos dominam o debate sobre esta tecnologia, e sua aplicação promove questionamentos e dúvidas acerca dos impactos reais e potenciais para a sociedade e para os ecossistemas. Temas como alimentos transgênicos e células tronco são comuns nas discussões polarizadas da atual sociedade. Agora é sua vez. Maria Clara. O que é bioética? Refere-se normalmente a questões éticas que vêm aparecendo com o avanço da ciência da vida. Deu-se um importante passo para a consolidação da medicina e da biologia enquanto ciências. Sendo assim, a bioética é um conjunto de conceitos, argumentos e normas que valorizam e justificam eticamente os atos humanos que podem ter efeitos irreversíveis sobre os fenômenos vitais e que comportam fatos novos produzidos pela genética e biotecnologia. Pode também ser considerada como um novo tipo de ética. Não mais focada exclusivamente nos seres humanos, e sim abrangendo toda a vida na Terra. Pode-se considerar que as inovações biotecnológicas das últimas décadas é que estariam obrigando o homem a criar uma nova ética. Agora é sua vez. Letícia Pereira Ética e Ciência os avanços nas últimas décadas da genética, bioquímica e da microbiologia, ou seja, da biologia molecular, resultaram em uma nova tecnologia voltada para a solução de problemas em benefício da sociedade. Novas tecnologias muitas vezes assustam aqueles que não acompanham seu contínuo crescimento e inovação, particularmente quando recebem informações pela mídia em momentos particulares. Quando algo espetacular ou de consequências inesperadas é divulgado. Este trabalho de pesquisa tem como objetivo trazer alguns dos aspectos mais relevantes sobre a questão da ética vezes a ciência e seus principais dilemas. Exemplo: o estupro, o suicídio assistido e a transfusão de sangue em pacientes de certas religiões. Agora vamos falar um pouco sobre a bioética e os direitos humanos. A bioética é o conjunto de conceitos. Argumentos e normas que valorizam e justificam eticamente os atos humanos, que podem ter efeitos irreversíveis sobre os fenômenos vitais e que comportam fatos novos produzidos pela genética e biotecnologia. Pode também ser considerada como um novo tipo de ética, não mais focada exclusivamente nos seres humanos, e sim abrangendo toda a vida na Terra. Pode-se considerar que as inovações biotecnológicas das últimas décadas é que estariam obrigando o homem a criar uma nova ética. Agora é sua vez. Alberto Vinícius Maia. O nascimento da bioética como disciplina coincide com um retorno do interesse da parte da ética filosófica pela ética prática, um interesse motivado pela urgência de fornecer um adequado fundamento ao debate público e às legislações e de conduzir o diálogo no contexto das sociedades pluralistas e democráticas. Agora é sua vez. Sinara Barros A bioética atribui-se a função fascinante de dar plenitude de sentido aos conhecimentos no campo da ciência, da vida e da saúde, e orientar a expansão dos conhecimentos técnicos e científicos para o bem autêntico e integral da pessoa humana. A definição mais aceita do término bioética é, sem dúvida, aquela dada pela Enciclopédia da Bioética. É o estudo sistemático do comportamento perspectivo à luz dos valores e princípios morais. Ok, pessoal. Chegamos ao final da apresentação. Vou prosseguir. Ok, quero agradecer aos membros da equipe Milena Aragão Beatriz Ribeiro Raquel Cerqueira Maria Clara Letícia Pereira Albert Vinícius Maia Sinara Barros por apresentarem. Quero finalizar dizendo que, para fazer esse trabalho, não foi nada fácil fazer esse bonecos andar. Albert passou mais de duas horas fazendo. E tendo bastante paciência possível para finalizar minha fala, Albert falou para não esquecer de mandar beijos para Maria Clara, Albert. Não me faça rir disso. <risos> <risos> Mas Albert me disse que esse beijo é apenas beijo, amigo. Não confundam as coisas, ok? Espero ver vocês na próxima. Até logo. Tchau.